Fala aí, galerinha, beleza? Aqui é o Grubb do Epic Gamers Group com mais um gameplay pra vocês. Dessa vez jogando Fat Princess Adventure. Se você está assistindo este vídeo dia 12 de 5 de 2017, corra que dá tempo de você comprar esse jogo por R$7, cara. Santa Mônica tá com algumas promoções aí pros jogos dela, né? Eu peguei o Fat Princess e o Twisted Metal. Twisted Metal é um jogo que eu jogava na Lan House, mano, muito tempo atrás, cara. Me divertia pra caralho do PS1. E Fat Princess eu jogava no PSP, né? Vamos conectar aqui certo, já. Docinho. E já vou mostrar pra vocês como que funciona o jogo, cara. É um jogo legal, dá pra você farmar pra comprar os bagulhinhos e tal e tudo mais. Dá pra você mudar cabelo, comprar cabelo e fazer umas parada louca, mano. Deixe que eu falo. As palavras pingam da sua boca como... Não tá falando sério. Né? É, eu ia pegar o emo, cara, mas o palhaço talvez eu... Sei lá, não sei se eu vou me irritar, mas beleza, cara. Beleza. Dá pra você comprar os cabelos, eu não tenho porra nenhuma, então é bom você ficar farmando pra ver uns cabelinhos bonitinhos e tal e tudo mais. Cor do cabelo, Rui Barbo. Cor da pele, leite. Feição, leite. Cor dos olhos. Cor do olho do meu filho. Barba, deixa eu ver se tem um cavanha. Tem, deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Tem mais umas pra comprar aqui, mas vamos o cavanha aqui, cara. É como eu estou hoje em dia. Nenhum. Certo. O multiplayer dele é bem legal, cara. Eu tava falando com o Polaco hoje de manhã. Falei pra ele, eu falei, meu, eu vou trazer o vídeo lá. Se gostar, já compra essa parada que tá na promoção e depois a gente joga lá, cara. Então vamos começar aqui o jogo, cara. Casa da Boenda. Jogue mais para desbloquear. Jogue mais para desbloquear, mas eu consegui abrir o bagulho? Boas-vindas à Casa da Boenda. Aqui, eu posso lançar você de volta no tempo para lutar novamente suas antigas batalhas. Gire as roletas para ganhar mais ouro e prêmios. Você precisará terminar o replay da aventura para ganhar os prêmios. Beleza, vamos sair daqui e vamos continuar. Começar a missão, né? Aqui era parte... isso é bom, hein, cara. É bom que tem 4 classes pra você jogar, cara. Eu não vou falar mais porra nenhuma, não. Eu vou começar a jogar. Aí vocês vão entender aí como funciona, cara. Eu sei que o jogo é muito bom, eu gostei pra cacete, né? E espero que vocês gostem também. Não esqueçam, vamos curtir, favoritar, comentar, compartilhar pra ajudar aí com o crescimento do canal, né? Galera tem elogiado bastante aí e tal. Eu espero que continue assim, cara. Se vocês tiverem alguma dica aí de alguma bosta que eu esteja fazendo e tal e tudo mais, cara... Sintam-se à vontade de reclamar. O que que... Ah, meu, faz isso que é melhor. E passa essas paradas assim. Vamos, vamos escutar. Totalmente em português, né? Vocês já viram. Mas agora a aventura é um pouco diferente. Era uma vez, na terra de Titânia, duas princesas que adoravam brincar juntas na Floresta Negra. Um dia, uma rainha má, de uma terra distante, decidiu destruir tudo Lichezão, que era né? doce em Titânia. A rainha organizou secretamente um ataque naval massivo em Gran Mordida. Ela está se empenhando em capturar as duas princesas. Sabendo das notícias da invasão iminente, os reis declararam, como várias vezes antes, isso é... Guerra! Tô bom, mano. A história começa quando o litoral de Gran Mordida foi invadido. Olha lá. Já vim como horror já, mano. Descer a espada de todo mundo, cara. Por favor, nos ajude! Os goblins estão atacando o Gran Mordida! Os invasores chegaram nas praias! Rápido! Ó, cara de besta, né, velho?
Não consigo controlar ainda? Acho que ainda não. Agora eu consigo. Ops, foi mal. Me desculpa. Não sabia que era sua mãe. Ai! Tá. Batei tudo, né? Acho que uma reviravolta aqui faz tudo. Será que dá pra pular ali? Pra baixo? Morrer? Não, né? Segurar o triângulo, dar uma puta de uma escudada. Aperte o ataque. Digo, aperte quadrado ou triângulo para. Nossa, já tava ensinando já. E aí você vai conseguindo gold pra poder comprar as suas coisinhas, fazer update nas suas armas e tal. Apertando o botão X. Eu pirava nesse jogo no PSP, cara. Puta que pariu. Aqui é onde você pode trocar pelas classes, cara. É, obviamente, cada um tem o seu poderzinho. Né? Mire nos inimigos segurando L2. Ele caiu! Me cobre! Nota mental, isso não pode acontecer de novo. Ó, loucão. Use o botão triângulo para ataques defensivos. Comece a guerra de palhaço! Joga um beriberim catabando ali na cara. Segure o botão de ataque para carregar sua arma. Beleza. Eita porra, viu? Ó o dragão. Puta, até barrigaram. Uma fatias de bolo para restaurar sua saúde. Vou pago! Não podemos nos dar bem? É, acho que não, né? Vou matar tudo aqui. Nada, tadinho, não devia matar as galinhas, cara. Aperte o botão do touchpad no seu controle para abrir o inventário. Boa. Aqui é o inventário dos itens que você pega e tal. Dragão. Ora, ora, estão juntinhas. É, que é vida, só se for. Agora fica. Ele é um bostinho de novo. Esse tesouro não da última vez, cara. Você vai vir mais coisa pro mago ou não? Arqueiro dessa vez. Mas será que eu posso já mudar? Eu não posso. Beleza, fechou. Comer tudo, beber tudo. Mais hora de lutar! Mano, isso aqui multiplayer deve ser uma delícia de jogar, cara. Eu terminar, com certeza eu terminar isso aqui, eu vou ficar jogando pra poder farmar um goldzinho, pra poder mudar algumas coisas, cara. Tá, dragão? Pegue as coisas apertando o botão círculo.
Eu vou agora de engenheiro, cara. Plaft, plaft. Goblins. Criaturas tão nojentas. Deixa eu segurar o triângulo e ver o que, que ele usa. Mais três bombinhas. Aí é aquilo, né? Vocês dão um rolê no mapa todo porque, mano, ó aqui o bagulhinho que tava aqui. Ó a barriga. Vou pegar uma do guerreiro agora. Mas eu não tô com guerreiro, acho que eu tô com engenheiro, se eu não me engano. Então eu não posso usar. Segurou um quadrado aqui. Ou beber um molho incrível, ou simplesmente lutar. Aí sim. O seu medidor de molho incrível, sem cheirar. Aí, dragão. Dragão toda hora vindo ajudar a gente, cara. Aperte R2 para ativar o molho incrível. Molho incrível. Vixe Maria, mano. Chamas, me deixam fabuloso. É o Flutu, como o Flutu. Flutu. Aí na próxima eu vou pegar o guerreiro, hein, mano. O fritador. O saco também. Marshmallows não tem ossos. Ah, que bonitinho. O que faz com isso? Porra nenhuma, né? Para essa porra aqui, mano. Eu já tô bolado já ou não? Bolado assim, né? É 8 pra 9, só que essa aqui dá fogo. Acho que a próxima eu vou pegar o guerreirinho, hein? Deixa eu só catar o checkpoint aqui. Eita porra, tiozão. Eita, aí fudeu, hein? Aí eu... Para melhorar. Nossa. Aí fudeu. Nossa, ainda bem que eu catei o bagulho aqui, mano. Senão eu já tava já... Vê que eu já tava indo pro saco ali, né? Se eu não catar a tortona ali, fudeu. Doce de farinha. Para usar arrombado dos goblins. Aqui, agora eu vou tocar pra guerreiro. E já vou ver se eu mudo a espada do bagulho aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Ó, tem armadura também. Eita porra! Não pode tocar nesse. É, dá pra esconder o alvo também. Pra quê, né? Com arma melhor. Né, mano? Sim. Não sei aquela porrinha amarela, né? Oh, quest. Traz recrutas para ajudar a proteger Gramordida. E sabe da melhor, já até tenho sua própria. As vozinhas, mano, vai tomar no cu. Três de meus guardas reais estão lutando e um deles tem a chave para o portão sul. Volte pra lá, encontre meus guardas e poderemos abrir este maldito portão. Eu sabia que devia ter feito uma cópia da chave. Deveria ter deixado escondida debaixo de uma pedra ou no meu bolso. Vá, o que está esperando? Cabaço, né? Vamos lá. Preciso de ajuda, capitão, não sei o que lá. Eita. Ó o dano de fogo. Veja seu mapa. Queima essa porra, mano. L1, vamos ver o mapa. Ih, carai. Escudar aqui é bom, hein? Oh, céus! Achei que bosta, né, cara? Ô, caralho!
Está do lado da Rainha Amarga? É, isso é sem querer, né, galera? Ó, o bolzinho. Aí é pro mago, hein? Que da hora. E sim, vamos ver se vai explodir alguma coisa. Eita porra! Comer fatias de bolo quando estiver com a saúde cheia te engordará. Não que isso seja errado. Pela rainha. Ganhei a insígnia de calça marrom. Ah, muito bom, galera. Vai, vai. Ai, caralho. Não sei pra que é isso ainda, cara. Era o que eu precisava. Ganhei minhas calças marrom. Não fala bosta esse palhaço, né, cara? Calma, primeiro. Será que dá pra morrer aqui? Espero que tenha. Acho que dá. Aí eu fiz bosta. Aí eu dei mancada, cara. Bater e cortar! Mania da porra, né? Será que aqui morre? Será que aqui cai? As armas! É, pelo menos os bichos estão mortos, né, cara? Vai, tio, fala comigo aí. Muito obrigado! Achei que eu ia morrer! Voltarei para o Portão Sul imediatamente! Vamos lá, vamos lá. Vamos tacar nos tiozinhos lá em cima. Dá pra pular? Dá. Triângulo também taca? Não, não taca. Eita, larguei. Pô, eu nem vi o bagulho explodir. Me deixa rebolar. Você tá correndo aí, ô Spawn no cu? Ah, não vou atrás não, mano. É bait. Oh, monstros não gostam de bolo. Baúzão lindo. Vai que o tiozinho Esqueci tá procurando você, a mano. Chave, ao capitão. Obrigado, valente. Aqui, pega a chave. Tudo culpa sua, né, pau no cu? Volta ao Portão Sul, rápido. É que não dá pra pular. Dragão. Chup, chup, chup. Aliás, tem coisa pra cá? Eu não cheguei a ver se tinha coisa pra cá, né? Fabuloso! Alguém queimando disse churrasco? Bagulho, né? Não dá nem pra entrar aqui. Deixa pra lá, né? Deixa eu subir lá, que senão eu vou ficar andando pelo mapa todo aqui e faz tudo rolê. Apesar que eu tenho coisa nova com o mago, é isso? Deixa eu ver. Eu tenho cajado novo com o mago, cara. Eu vou usar o mago aqui, vamos lá. Caralho. Ei, quero ver meu cetro. Opa. Acho que ali é resistência a todos os elementos, né? Vamos, digamos assim. Ó. Oh. São todos. Muito obrigado. Não e nada. Podemos abrir ainda. Proteja o portão. Goblins a caminho. Ih, cara, é ali. Eita porra, aí veio cheatado, hein? Usa cheat também. E agora, pau no cu? Tô correndo agora, né?
foi isso, hein? Pau! Uma confusão aqui ainda. Agora que você quer vir bater? Um zelão, né, mano? Tomada opa. 2! Tomada 2, puta que pariu. Precisamos resgatar a princesa antes que os goblins escapem com ela. Se apresse! Nossa vila precisa de você. É nóis, né? Precisamos resgatar a princesa. Ah, já falou já. Missão tá pra lá, pelo menos mostra no... Ah, mas aí é foda, né? Eu vou pegar o tiozinho aqui que é melhor pra... Tá bom. Sei lá, parece que bate mais, né? Puxa, preciso de um descanso. Não tem descanso não, meu irmão. Só tapa na cara e barrigada, ó, toma. Vem cá, todo mundo aqui perto, isso, vai, explode. Aí. Gay, né, velho? Devia ser gay, não palhaço. Vou deixar eu passar aqui, né? Beleza. Essa espada é muito afiada. Essa, ele fala meio assim com a língua presa, né? Oh! Fui jogar, não deu tempo. Puxa, preciso de uma massagem. Vamos ver se ele tem coisa, né, mano? Furar! Putucar! Vamos lá! Tem coisa pra caralho. Tem coisa pra caralho não. Tem um baú, pelo menos, né? Bombas de fedor. Do engenheiro. Legal, mas me sinto como o Dexter. Continuar com o horrorzinho, cara. Tenho um mau pressentimento sobre isso. Isso aí é milhão, cara. Daqui a pouco eu faço um mobão louco e morro, tá ligado? Esses goblins são nojentos, é foda. Calma, caralho. Baúzinho aí, você gritando igual uma doida. E o baúzinho aqui, ó. Eita, anel do não sei das quantas, hein. Aí sim. Ainda não sei pra que que serve essa porra. Será que é pra isso? Não, ou é? Não sei. Calma, fia. O maguinho agora tem mais um bagulho ali, né. Calma, caralho. Aumento de ataque, é isso? É, aumento de ataque. É, mas eu não. Eu quero jogar com o bárbarozinho ainda. Já matei um homem com um tridente. Ah, Guido, você já voltou. Assumo que a princesa Bolinho esteja salvo. Agora, princesa Bolinho, olha o tamanho do bagulho, mano. Com a princesa Roliça também. Ah, vamos. Ah, a princesa Bolinho é outra. Ela é a Roliça, é a gordona. De criatura. Guido, vá em frente. Preciso falar com os reis antes de partir. Miniboss, miniboss ou boss? Eita, eita porra. Oh,
Cara, eu tô esquecendo de selecionar os bang, né, velho? Rapidinho, hein? Poderia me acompanhar à sala do trono? Sim, princesa, claro! Tenho feito aeróbica! Vamos lá! Ah, talvez possamos comer um bolo no caminho! Quer que eu te carrego? Não tá panguando aí não, que aqui que aventura louca, mano. Aquilo pronto, tá agora. Agora nós. Pô, uma barrigada. Ih, pra onde que eu tenho que ir agora? Não, peraí. Puta, lá pro meio agora. Puta que pariu. Eu posso ter um escudo que me cubra inteiro. Vamos lá, vai, eu te levo, vai, gordinha. A princesa Roliça e seu novo guarda real. Você, aliás, lutam pelas ruas destruídas para manter a salva. Corre, mano, não para pra esses goblins, não. Devia poder jogar você neles, né, cara? E, tipo, você dá um puta do andanão. Eu falando com a princesa, ó, que dorgas. Cara, dá dano, velho. Você me cura? Você dá dano? O que você faz? Não dá dano, mano. Aí sim. Bora, gordinha. Oh, oh. Vamos refazer. Deu hora de ver os grandes goblins. Eita porra. É, vambora, vambora. E não é que não, mano. Aí eu fui errado, cara. Como tá terminando essa porra? Não bata dois! Pegando fogo, bicho! Olho é penetrante, ó. Olho penetrante. Não lembra. Deixa eu ver, mano. Opa! Olhar penetrante mesmo, cara. Não é pensando. Isso faz cócegas! É, foi mal, cara. Coloquei o dedo aí sem querer. Reforços chegaram! Está do lado. Opa, da rainha mal. Amarga? Não, não tô não. Tô da gordinha. Você vai me deixar vencer, certo? Mais baús. E é fogo, bicho. Pra tudo quanto é lado. Opa. Banzai aqui que tá foda. Bingo. E o meu HP, mano. Desculpe por isso, só que não. Desculpe por isso, só que não. Muito. Puta que pariu, meu irmão. Ih! Acho que deixamos todos mortos. Use este vendedor de melhoria para aumentar o nível do seu equipamento favorito e desbloquear novas habilidades. Opa. De equipamento. Aí você me fodeu, né? Como que eu pego o bagulho ali em cima? Será que porque eu já tenho? Desce aí, mano. Deixa eu subir em cima da sua cabeça, então. Não tem pulo duplo. É, fodeu. Foda-se. Ah, o tiozinho aqui, mano. Gaste seu ouro com sabedoria e a vitória estará ao seu alcance. Então aí que tá, galera. Aqui que é a paradinha lá que vocês conseguem fazer o upgrade nos bangzinhos e tal, cara. É, eu sou meio, sei lá, cara, eu não curto muito ficar fazendo upgrade nessas paradas não, porque eu tenho um pouco de cagaço de ficar gastando dinheiro à toa. Mas eu vou fazer o upgrade na arma aqui, cara. Na arma não, na armadura. Aí o próximo upgrade é... Eita porra. Tô brincando, já acabei. Fundos insuficientes, cara. 750, eu tenho 18. Então já viu, né? Aí a galera tem que farmar, mano. Depois eu vou ver se eu trago um multiplayer pra vocês, galera. Vamos ver se é legal.
fazer enquanto eu vou embora? Zug, ataque! Que porra é essa aí, mano? Quê? Eu? Espera, quê? Quem? Onde? Qual é? Isso é uma questão de tamanho? Está bem, humanos, façam do seu jeito. Zug, beba! Aí trollou, hein? Se ao menos você tivesse Eita, algum porra. Tipo de molho pra te deixar mais... incrível. Aí sim, aí já era, aí GG. Palhaço da direita. Ô, mano. Aí é mancada, hein? Aí eu deveria, acho... que usar o maguinho, né, mano? Ficar só de ranged só. Puta, eu preciso de suco agora, mano. Preciso matar esses cornos aqui. É isso aí, mano, que ninguém é presa da porra, mano, acho que eu vou trocar, velho. Mundo incrível, ativa! Não podemos lutar bem? Deixa eu segurar e apertar aqui, vamos ver se é contra... Ué? Ah tá, eu falei, já matou? Aí já tá se embebedando já, hein, mano. Sim, sim, sim! Ui! Ô louco! E agora, hein? Caraca, que demora pra morrer esse arrombado, velho. Tá rodeando essa porra aqui, né? Porque... E vai queimando, queima o Gorg aí. Pra porra pra matar esse arrombado. Sim, caralho. Agora, mano, agora é só rodeando. Eita porra. Deixa eu dar uma escudada. O que você faz? Toma. Nossa, dano pra caralho, hein? Porra, meu irmão, vai parar quantas vezes aí? Aí você foi grosso demais. Parede de fogo estilosa. Ui! Ufa, pegamos todo dele. Parede de fogo estilosa, que viadinho, mano. Cadê os bolinhos do chão pra eu comer, cara? Que tá osso aqui. Eu gosto de uma boa danta. É uma coisa que não se vê todos os dias. Pô, parece que ele matar os manos que eu tenho que matar, velho. Tomei agora, hein? Queima, rapariga. Perto demais. Queima, arrombado. Puta, acho que mais uma já era, hein, galera. Hora de destruir. Parede de fogo estilosa do Zuki. Sim, sim, sim. Não. Agora, hein. Agora, hein, maluco. Eita. Eu não consigo comer o bagulho? Morre, caralho, filha da puta. Aqui é nóis, mano. 406 de ouro, mano. E tem um arrombado aqui ainda, né? Vem cá tomar a barrigada do dragão, cara. Acho que
que deixamos todos Nossa. Mortos. É, né? O guerreiro ataca de distância. Ai, sim, passou a tela, hein, galera. Acho que meia hora de vídeo, mano. Puta que pariu. Bom, pelo menos agora vocês tiveram uma ideia aí de como funciona o jogo, né, cara? Porque puta que pariu, meia hora de vídeo, velho. Estava claro que nosso destemido aventureiro havia salvado o dia derrotando Zook e levando em segurança a princesa Roliça para a sala do trono. Muito obrigada. Acho que estamos seguros. Por enquanto. Guardas, fechem os portões leste e oeste. Não podemos deixar que isso se repita. Os guardas acenaram e saíram enquanto a princesa virava para o herói. Mas você já se provou capaz. Faça os preparativos necessários na vila antes de sair. Mas se apresse, não temos tempo a perder. Não tá, né? Você que manda, né? Pobre princesa Bolinho, parece que está sendo levada para a Floresta Negra pelos Goblins. Precisarei de um herói como você para me ajudar a trazê-la de volta. Olha o golpe, mano. Olha o golpe. É lógico, né? Fazer o quê, né? Beleza. Bom, galera, aqui a gente tá na cidade. Tem as questzinhas aqui, que são os papiros ali. Papiros, não pode chamar? Sei lá, cara. Pergaminhos, vai. Vamos ver o galera cantando. Ei, hey, felicidade. Eita porra. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam, vamos curtir, favoritar, comentar e compartilhar. Polaco, se gostou, compra essa porra aí. Vamos jogar essa bagaça, hein? Quem quiser jogar, compra aí. Vamos ver se a gente arruma um tempinho pra jogar, porque ultimamente tá osso, hein, galera. Bom, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado e entendido aí como funciona a gameplay. É isso aí. Um abraço e falou.